two laps of fuel remaining. Coisa desse tipo, só nunca nem vi na minha vida. O teammate botou amarelo, tá errado. Ih, ah, não, vai ter que arriscar, mano. Tem que arriscar. Isso é a punição depois, relógio. Nossa, a Ferrari tá bugada. Ele vai ser desclassificado, né, velho? Vai. É, ou é punição ou é desclassificado. Vocês estão confundindo aí. Naquele dia que vocês estão apelidando o Flávio de desumilde porque deu risada quando. Quer dizer, não é? Quando chamou. Quando o cara falou que era campeão lá, quando falaram que o cara é campeão. O cara tá indo tudo no mal aí. Não dá pra passar pra oitava na reta. Entendo, cara. Ah, Igor. Pô, Igor. Tá com... Matar o cachorro de carinho? É. Pô, vai dar tanto beijo que ele vai... Não, nossa, mas eu tirei tanto pé ainda, ele veio a vida. Giovanni, você parou? Não. Bora, Giovanni, segura todo mundo aí. Go, go, go! Quê? Segura todo mundo aí. Que vai tirar o pé depois? Ah. É? Tá bom. Meu VRS não tá carregando. Faz igual o Pérez. Tá bom. Nossa senhora, que crime! Eu falei! Porra, uma voltinha mais cedo, Rafa. Eu falei! Ah, é verdade. Que merda, velho. Bora, Igor, dá pra ECD, vai, excede. É sério, dá pra ECD. ECD? Do Delta. É quando... ECD. Se tu encostasse em mim e levasse 5 segundos, eu ia te matar, cara. Cara, nossa, deu bom demais pro ultimate, velho. Não, o ultimate vai levar ele aqui, cara. Não, não. Sim, ele vai tomar, mas tipo, na corrida, tá ligado? Ele vai me atrapalhar, isso sim. Ele tá em primeiro? Uhum. Ele não tinha parado ainda, ele tava de amarelo, depois vermelho agora. Ok, you only have to stop once now, one stop left. Tá bom, Jeff. O cara peida na sacola e faz um líquido lá, peida. É. Porra é essa, Michael? Calma. Ó. Acho que vai. Calma. Agora, hein? Acho que vai, hein? Não foi? Agora vai, não foi? É agora, não foi. Ah, precisa de uma posição, Marco. Devolver posição pro Marco, cara. Eu devolvo? Devolve, dá melhor, devolve. Um palhaço aí do Tio. Ah, sei que moscou, né? Ah, sei que moscou, pô. Moscou. Ai, nem fudendo, cara. Tomou posição? Nossa, deu sem ficar? Ou não? Ué? Você tá ativado? Não. Como que o...
Que reta é essa, Flávio? Que merda de reta é essa? Ô, Flávio. Eu acho que vai ter uns carros rápidos que vão te passar cê, aí agora. Você deu o xixi lá pro Guardione, cara? É. Vai melhorar a potência. Quase, hein? Quase, hein? Quase, 1h06. Quase foi o Rafa 2.0. Não, e foi ali mesmo, do mesmo jeito que você ia. Esse carro aí, só. Né, o cara é piloto de qualidade aí vai querer sair de, de uma equipe daquela pra ir pro carro pior. Tchau, oitava marcha. Não, o problema vai botar de lado. Ah não, tá com DRS, tá explicado. Cala a boca de... Ô, Flávio, o Aston Martin falou que você me deu passagem pra comprar essa equipe de gente. Medo nada ele fazer isso. Silenciar engenheiro. Vamos ver se vai. Vai, me multa aí. Eu falei isso, meu jogo travou. É sério, não, não, mano, tá muito ruim, velho. Não tá dando pra você ganhar tempo, velho, em relação a, tipo, a galera que o carro. Meu psicológico, na verdade, né, mano? A vida real é assim, mano. Meu psicológico tá lá no fundo do poço já, mano, com esse carro. Vira muito cedo, velho. Nada, né? Eu não ouvi. Tô chegando. Eu não ouvi chegando. Merecendo ultimate aí. Nada, parece que tem sanha. Foi mal, foi mal. Que o Nautilus tem? Deixa eu ver. O Nautilus tem 18 e o Arthur 36. Mano, com DRS eu. Sei lá, eu ganho um décimo na reta, velho. Eu peguei o ritmo da pista no final da prova, como eu me amo. Mano, tá todo mundo mal de RS. Eu não. Beleza, Rafa. Pior que o Giovanni tem 40. Ah, Rafa. Porra. Só preguiça de colocar uma garrafa pet ali. Ô, oh, mano, eu vou tomar punição por causa disso. Tomou. Ah, bem feito. Eita, Igor. O carro até parou, Adolfo. Meu peito é fatal aí. Mano, essa foi a corrida mais chata que eu joguei. Nossa, eu vou pedir análise, vocês mano. Aí, vai. Vamos mandar denúncia lá, vou mandar denúncia. O Michael matou o Lucasian. Eu vou ter que mandar denúncia. Ah, eu não. Sério, eu realmente não vi o Lucasian ali, vai. Pô, meu teammate da Machadinho, mano, você matou ele, não vai dar. Eu vou ter que pedir a denúncia. Na minha opinião, o Marco devia receber 5 segundos e 1 décimo, tá? Porque eu fiquei 5 segundos atrás dele. É, Qualiban, vitalício. Ó, exato, 5 segundos, ó, que delícia. Ai, caralho. Nossa, foi muito chato. Realmente, eu acho que seria mais difícil do que... Boa entrevista pra você. Ah, bora lá, pô. Eu tô nem sendo desumido, é porque realmente a diferença de carro nessa pista é absurda, velho. Foi bizarro mesmo, viu? Tipo, eu não esperava, tipo, eu achava que eu ia ganhar bastante tempo no segundo setor ali em relação à galera que anda mais atrás.